Explora e faz de um dia de mudança com muita bagunça.
aí com vocês em algum outro vídeo de ASMR. Ainda não fui visitar Monte Verde, mas quando eu conseguir começar os programas de viagem, visitarei e vai ter muito vlog, muita coisa maravilhosa.
Seria com
se a gente acha que